here for. How are you? Hope you are okay. Let's start with reviewing the points of last class. So last class, students, we talked about the seven new wonders of the world, right? Let's review the names. First, who remembers what's this? This is Petra. And this is the Colosseum. This is Machu Picchu. This is Christ the Redeemer. This is the Taj Mahal. This is Chichen Itza. And this is the Great Wall of China. Very good. So, students, these are the seven new wonders of the world. Essas são as sete novas maravilhas do mundo. Okay. All of these wonders have something in common. They were all made by the man. Então, todas elas foram feitas pelo homem. Ok? Guardem essa informação para quando a gente chegar aqui. Wonders of Nature. Então, gente, como o nome sugere, né? São maravilhas da natureza. Wonders of Nature. So, these wonders were not made by the man. They were made by the nature. Então, todas essas maravilhas da natureza foram feitas pela própria natureza. Então, não tem a mão do homem na criação dessas maravilhas aqui. Ok? Students, let's start by looking at the bold names. Vamos iniciar, então, olhando para essas palavras em negrito que a gente pode encontrar aqui. For example, rainforest, wall, bay, falls, island, river, and mountain. I will show you pictures of these words so you can imagine what it is. Então, eu vou mostrar imagens para vocês dessas palavras para que vocês possam imaginar o que é. Ok, let's begin. The first is a bay. Bay? Bay? Yes, it's a bay. Can you write the name, teacher? Of course. Students, this is a bay. The next. Students, this is in Brazil. What is the name of these in Portuguese? Students, these are falls. Parece com um outro que a gente vai já ver. Só que a gente vai ver uma pequena diferença entre eles. Right? So, falls. Iguazu Falls. Next. Students, this is also in Brazil. It is called island. Essa ilha aqui, gente, é no Brasil. O nome dessa ilha aqui, gente, é Island of the Snakes. The Island of the Snakes in Brazil. Okay, let's go to the next. What's this? This is a mountain. This mountain specifically is a mountain in South Africa. Essa aqui é uma montanha da África do Sul. Okay, and it's called the Table Mountain. Então ela é chamada de montanha em formato de mesa, né? Dá pra gente imaginar por quê, né? Because it's very plain. Muito plano, né? The next. Alright, this is also in Brazil. This is Amazon Rainforest. Então, é uma rainforest, gente. Uma tradução para isso seria uma floresta tropical. What is a tropical forest? A rainforest. It's a forest where you have a lot of rain. Então é uma mata fechada onde a gente tem a incidência muito grande de chuvas.
Então, é por isso que ela é chamada de rainforest. Ok? The next is a river. This is also in Brazil. A maioria dos que eu peguei, gente, são no Brasil. Esse aqui, gente, é um river. A river. This is the Amazon River. Esse aqui é o Rio Amazonas. One of the biggest, the largest rivers in the world. Não se sabe ao certo qual o maior do mundo, se é o Rio Amazonas ou se é o Rio Nilo. And the last one is a waterfall. So, teacher, what's the difference between waterfall and falls? The difference between waterfall and falls is because here you can see a lot of waterfalls together. Então a diferença aqui é que a gente pode ver muitas quedas d'água juntas, tá bom? E aqui a gente tem uma só. Então a waterfall, só uma. Falls, a lot of waterfalls. Okay, students? Okay. Coming back now to your books. On your books, students, you have the title. Let's read the title. This is the activity, one of activities for home. Let's read. Identify which category the following wanderers belong to. Translating to Portuguese, teacher. Identifique qual categoria as seguintes maravilhas se encaixam. Let's go. The two types, natural and new. Naturais e novas. Let's go. The natural. Seven natural wonders of the world. Quais são as sete maravilhas naturais do mundo? And new. New seven wonders of the world. Então, essas aqui são aquelas que foram feitas pelo homem. Ok? Man-made, que a gente vai chamar. Então, o que a gente vai fazer? Classificá-las em natural or new. This is the first activity. Continuing with this part. Então, essa parte, gente, a gente vai utilizar eu não diria um tempo verbal, eu diria um modo da língua inglesa, que se chama de conditional. Mas não se preocupem com a nomenclatura, não, tá bom? A gente vai estudar essa estrutura aqui. If I were. Students, se eu estou falando de uma hipótese, né? Se eu fosse. Então a gente vai utilizar essa forma aqui, tá bom? If I were. If I were a natural wonder, I would be. Qual dessas maravilhas a gente seria, né? Então a gente vai escolher uma. E vai escrever aqui, alright? So, if I were a natural wonder, I would be. Quais vocês seriam? Qual dessas naturezas vocês seriam? Natural, ok? Então vou dar um exemplo aqui. Não vou escrever para que vocês possam criar de vocês aí. Então, if I were a natural wonder, I would be a waterfall. Ok? I would live in. Então, onde eu moraria? I would live. In, I don't know, for example, I would live in Paraná, because we have Iguazu Falls. Então no Paraná a gente tem as cataratas do Iguaçu. Fine. So if I were a natural wonder, I would be a waterfall. I would live in Paraná. Good. Escolham outra aí, sejam criativos, escolham outra maravilha, escolham outro lugar, tá bom? Tem algumas sugestões aqui de lugares já, também. E vamos lá para a segunda atividade do dia. Hoje a gente tem duas aulas, tá bom? Então, portanto, serão duas atividades. The first on the book. The second can be on your notebooks. A segunda maravilha, desculpa, a segunda atividade pode ser feita num caderno mesmo, ou numa folha separada de papel Chamex. Então, a gente vai começar com o título. Do you know what's a comic strip? Comic strip
São quadrinhos, gente, right? Eu sei que o quarto ano gosta muito de quadrinhos. Tem uns meninos que adoram ler as revistinhas, né, os gibis. Então, a comic strip. A gente vai criar uma comic strip. Mas como, teacher? A gente vai, então, imaginar. Vou fazer a seguinte pergunta para vocês. Who is your favorite comic character? Who is your favorite comic character? Então, quem é o seu personagem preferido dos quadrinhos? Eu posso dizer, personally, ok? My favorite comic character is Batman. It's my favorite. Ok? Alguém se identifica? Batman. I like Batman. So, my favorite comic character is Batman. Beleza. Então, responda essas duas perguntas aí para poder fazer a atividade do comic strip. Então, nosso comic strip vai funcionar da seguinte maneira. Vamos pegar a folha que vocês vão desenhar. Tá bom? Folha em branco, né? De preferência, o caderno deitado dessa maneira, para que fique melhor de você desenhar. A gente pode fazer só dois quadrinhos, tá bom? Ou pode ser só um quadrinho também. Então a gente vai escolher o favorite comic character de vocês, tá? E esse comic character vai estar visitando uma das maravilhas naturais, tá? Então a gente vai fazer uma ilustração da maravilha natural que a gente está falando e vai fazer o nosso favorite comic character visitando aquela maravilha. Alright? E também colocar informações, né? Colocar alguma sentença, coloca que maravilha aquela que você desenhou. Escreve essas duas frases aqui ao lado aqui no seu comic character também. Who's your favorite comic character? My favorite comic character is Batman. Batman. Agora a frase que tem que ter, outra frase que tem que ter embaixo, né? Batman is visiting. Batman is visiting. E aí a gente vai escolher qual maravilha o Batman está visitando, né? No meu caso, eu vou botar o Batman para visitar, I don't know, a rainforest. É bem difícil desenhar uma rainforest, né? Forest. Batman is visiting a rainforest. Então, segunda atividade do dia é o comic strip. Sobre as aulas que estão sendo postadas na plataforma, eu vi agora que tem muita gente visitando a plataforma, mas não está postando atividades. Então, muita gente eu acho que não está conseguindo postar as atividades, tá bom? Ou então estão preferindo não postar, não sei porquê, tá? Mas passem a postar as atividades, tá bom? Eu vou mencionar o nomezinho aqui no vídeo, vai ser bem legal. Se mandar foto da atividade, eu vou colocar aqui no vídeo também. Tá bom? A não ser que você não queira, né? Não quero aparecer no vídeo, não. Teacher, fala só meu nome aí. Caso vocês forem mandar a foto da atividade, gente, ou vocês tiram a foto assim, com o livro, tá? Aparecendo seu rostinho, junto com a atividade. Ou vocês escrevem o nome na página do livro mesmo, né? Fulano de tal, quarto ano. Assim eu vou saber quem é. Se vocês me mandam só a foto da atividade em determinada aula, eu não tenho como saber quem foi que mandou aquela atividade, tá bom? Então, identifiquem-se, tá? Então, a partir da próxima aula, na segunda-feira, eu vou postar quem me mandar atividades, tá? E vou falar o nomezinho aqui no vídeo, tá bom? Então, students, a aula de hoje fica por aqui. Bye, see you.